Olá amigos e amigas do canal, aqui é o Márcio falando. Eu sou o autor do canal Fênix 07. Estou fazendo este vídeo tutorial para falar sobre o barulho que estava na minha motoca, a Phaser 250. O barulho que ela estava fazendo era esse. Ela está batendo. Então, a princípio eu havia levado para o mecânico. Eu comecei a perceber o barulho do motor, falei pro mecânico, o mecânico falou que não era nada. Só que o barulho, aí ele falou que não era nada, eu fiquei tranquilo, né? Aí o barulho foi aumentando, o que eu fiz? Fui lá, levei de novo. Aí ele achou que fosse esticador de corrente, foi ver o esticador de corrente, realmente ele tinha dado pau. Troquei o esticador de corrente. A moto ficou sereninha e tal, mas logo em seguida o barulho voltou. Então levei novamente no mecânico, na autorizada da Yamaha de Nova Friburgo, e deixei a moto lá para o cara mexer. Tinha acabado de fazer a revisão dos 29.000 km nela, e aí eu deixei ela lá. O cara foi abrindo o motor dela, não chegou a abrir o motor, abriu só por cima, e ele descobriu que esta peça aqui, a válvula, né, do cabeçote, havia encabeçado no parafuso de regulagem, que é esse aqui. Esse é o parafuso de regulagem, essa é a válvula. O que aconteceu? Ela encabeçou e ficou batendo assim. Essa partezinha aqui abriu igual uma flor, e ficava batendo direto. O cara teve que fechar ela novamente para poder tirar. Com isso eu tive que trocar mais uma vez junta de cabeçote, né? Troquei a junta de cabeçote mais uma vez. Troquei retentores, 2 retentores, e o anel do cilindro, certo? Quanto custou essa brincadeira? R$240 mais 363,68 de peça, menos 5%, 345 mais 240, que deu R$585. Resolvido o problema? Resolvido. Achei que ficou caro, mas fazer o que? Se eu deixasse, ia ficar mais caro ainda. Então galera, vamos ver agora como ficou o barulho do motor. Essa moto, ela está com 33.336 km rodados. E olha o barulho que ela está fazendo agora. Valeu pessoal. Sereninho. Se eu não tivesse feito esse serviço, o que acontece? Poderia ficar com um problema pior, o gasto ia ser maior. Quem gostou, dá um like, se inscreve no canal. Obrigado aí pela moral, valeu. Espero que esse vídeo tenha sido válido para vocês. Até o próximo vídeo. Valeu.